fiz o Florestopes e o DCR na época, que era um torneio da Copa Governador do Estado. E nós teve uma história... Não, do Cabral, né? Nós teve é uma, a Tropical. A Tropical. Nós teve uma história muito, muito longa. Se for contar aqui, vai demorar muito pra gente falar. Não, pra resumir, quase fomos trucidados lá pela torcida do Florestopes. Se não fosse dois policiais inteligentes... Que levou você pra fora. Falando porque, que tava me levando preso, né? Porque você queria enfrentar a torcida do Florestopes inteira. Mas nós íamos apanhar muito. A gente ia ser trucidado, né? E eu queria ir junto, e a polícia não me levou. Verdade, é uma história do futebol.